sejam bem-vindos e bem-vindas aqui em mais uma quinta-feira com muita alegria, com muito sucesso. É, já sabe, né? Olha só o que está começando. Nosso Destaque Digital é sucesso mundial, diretor! Ah! É moral! Mais uma quinta-feira cheia de paz, de luz. De luz? Muita luz hoje aqui no nosso programa. Tá demais. Sejam todos felizes. Olha, já sabe, né? Já preparou aí a sala, porque é férias. As férias aqui no nosso Destaque Digital continua com tudo. Hoje, 8 de julho, meu povo, é férias, é alegria. E hoje, ela veio. Rapaz... Depois de tanta negociação, ela apareceu, porque a agenda dela é lotada, vive viajando. É uma das cantoras que é destaque, com certeza, e é destaque nacional, mundial, viu? Tem uma voz linda e é daqui da casa, mas vive viajando, cantando no meio do mundo, fazendo reportagem e se divertindo muito, diretor! Prepara as estruturas, que sua casa vai tremer. É, seu celular, segura forte esse celular, seu smartphone, porque vai tremer. E se você não tem o nosso app, baixa lá na Play Store rapidinho para curtir a nossa Web TV Lente Digital e também tem a nossa rádio Lente Digital. Sejam bem-vindos a mais uma quinta-feira, começando o Destaque Digital. Avisa a todos... Vai compartilhando, porque... É moral! Com certeza, é Destaque Digital. E hoje temos o orgulho de receber. Ela já é de nossa casa, da Web Rádio Lente Digital. E também aqui da nossa TV, fazendo suas reportagens. Tem um gogó de ouro, tem um zagudo, meu irmão, que vai tremer sua televisão, vai tremer seu coração. E um repertório inigualável. Forró das Antigas... É com ela mesmo. Ela canta música que, do Machuço com Leite, que eu acho que eles nem lembram. Mas ela traz, ela resgata o que é bom. Com vocês, a voz de ouro de Geisa Luz aqui. Bora, legal. O palco é seu, seja bem-vinda. Obrigada. Solta gente. O som, meu povo. Bora então. No Forró das Antigas, é. Geisa Luz. Aqui no Destaque Digital, pra vocês! Vamos dançar! Bora pegar! Vem assim, vem! Quero saber o que sinto por você, de onde vem tanto querer, nem eu mesma sei porquê explicar essa paixão. Não sei dizer onde tudo começou, esse caso de amor, só sei que aconteceu. Quero saber o que sinto por você, de onde vem tanto querer, nem eu mesma sei porquê explicar essa paixão. Não sei dizer onde tudo começou, esse caso de amor, só sei que aconteceu. Quem sabe que eu tô aí, vai. E quando estou em algum lugar que eu não possa ficar com você, tudo eu faço pra me controlar, vou enlouquecer. Fico esperando você me olhar, chamar pra fugir com você, pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente brincar de viver. Pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente brincar de viver. É Geisa Luz aqui no Destaque Digital, meu povo! É férias na nossa Web TV Lente Digital! Toda hora! É bom demais! Então segura assim, porrozinho, ó. Eu quero saber o que sinto por você, de onde vem tanto querer, nem eu mesma sei porquê explicar essa paixão. Não sei dizer onde tudo começou, esse caso de amor, só sei que aconteceu. Eu quero saber o que sinto por você, de onde vem tanto querer, nem eu mesma sei porquê explicar essa paixão. Eu não sei dizer onde tudo começou, esse caso de amor,
só sei que aconteceu. E quando estou em algum lugar que eu não possa ficar com você, tudo eu faço pra me controlar, vou enlouquecer. Fico esperando você me olhar, chamar pra fugir com você, pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente brincar de viver. Pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente brincar de viver. Pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente brincar de viver. É moral. Toda hora. Giz a luz aqui no nosso destaque de férias. Bora pegar. É bom demais. O mundo vai aplaudir, Geisa Luz, aqui no nosso Destaque Digital. Que coisa boa. Seja bem-vinda. Eu que agradeço o convite, legal. Como você falou, eu sou da casa. É um prazer enorme estar aqui. Bem-vinda à casa, que já é sua. Agradecer a toda a produção, ao diretor, né, pelo convite. Massa. E a você também, por me receber também. Coisa boa. Que musicalidade boa. Que voz potente, né? A galera de casa tá gostando, com certeza. Que o povo ama o forró das antigas, né? Com certeza. E o forró das antigas é uma coisa que nunca morre, né? Com certeza. É uma música, é um estilo que nunca morre. Então, eu já venho aí com 23 anos de carreira. Olha, aí tem história. Então, onde eu chego e começo a cantar essas músicas é sucesso. Com certeza. A gente vem acompanhando o trabalho da Geisa também, além de repórter, né? Também agora... Eu descobri, né, que é uma grande cantora, fiquei fã de carteirinha e tem um grande trabalho dentro de Fortaleza, né, e também fora, vive viajando, sempre, os shows sempre lotados. E agora, nesse momento de pandemia, como é que tá? A gente deu uma parada, né, então eu fiquei, acho que desde que começou, no início da pandemia, que eu parei. Estou voltando agora com um projeto, que é Geisa Luz e Banda. Olha aí! Né, que só forró das antigas. Oh, coisa só boa! Só forró de qualidade. Eita! Então, a gente está se preparando, um repertório top para voltar a fazer aí os eventos particulares, né? E, aos poucos, a gente poder falar retornar. Falar em repertório top, você, além de cantar o forró das antigas, né? Tem muita gente que canta o forró das antigas. Mas eu tenho notado, né, no seu trabalho... A diferença, né? O resgate mesmo do forró das antigas, músicas do Machuca com Leite, né? Que você vem trazendo, que eu não vi, né? Nem live, nem show do Machuca, ele cantando a música que você vem resgatando, né? Deles. Então isso é muito, muito importante. E é músicas que ninguém canta, que né? Marcaram, exatamente. Porque geralmente o forró das antigas é sempre, né? Uma cantora canta... Vai, a outra canta a mesma canta música. Canta a mesma coisa. Sempre. Não é tão antigo assim, né? Eu procuro sempre manter essa linha, né? De que eu tenho um público diversificado. Então, eu tenho um público de 20 e poucos anos, assim como eu tenho o público de 40 e poucos anos. A galera que já vem do forrozão mesmo, né? O forrozão mesmo antigo. É moral! Vem lá dos vaneirão. Isso, então eu canto pé de serra também. Olha eu canto aí. Forró pé de serra também, trabalhei em várias casas de show. É um show completo. Então é isso. Trabalho com forró pé de serra, amo forró pé de serra, assim também como trabalho com back vocal, já fui back vocal da Eliane, a rainha do forró. Olha aí, do Beto rapaz. Barbosa. Não. Olha o moral aí, vai, diretor. É moral, meu filho. É moral. Ah, rapaz. Ser back da rainha do forró. Como é que ia trabalhar com a Eliane? Como é que foi? Cara, eu juro a você. Primeira vez que eu fui, que eu subi no palco com a Eliane, eu me tremia dos pés à cabeça. Me tremia, eu olhava pra ela e eu trabalhava com a menina. Foi a menina que me fez o convite, né? E aí a Eliane gostou demais do meu trabalho. E aí eu ficava parada. E a menina, mulher o beck, e eu parada lá, olhando pra Eliane. Mas foi muito gratificante trabalhar com ela. Aprendi demais, porque a Eliane é, né, a rainha do forró, então aprendi demais. Ali é uma escola, né? Com certeza. É uma faculdade, né? Com certeza. Uma faculdade. E são 20... 23 anos. Pronto. E como começou essa loucura pela música?
pequenininha. Começou no colégio. Uhum. No colégio eu tinha 13 anos de idade. E aí, muito tímida. Hoje, não aparento, mas eu ainda sou um pouco tímida. mas antigamente eu era bem tímida mesmo. E aí uma professora descobriu meu talento, porque eu fazia a tarefa e ficava lá cantando, catarolando, fazendo a tarefa e catarolando. E aí a professora disse assim, menina, que voz linda. E aí os outros começaram a querer a ouvir, uhum, os alunos, né? Meus parceiros lá de sala. Chamar atenção, né? E aí, quando teve uma apresentação lá, na época, teve uma apresentação de um tecladista, estava tocando com uma cantora, e aí ele me fez o convite, vamos lá cantar com a gente. Eu não queria. Não queria, com vergonha. Aí foram me chamar lá na sala, me puxaram de dentro da sala de aula e me levaram para lá, e eu cantei uma, duas, acho que foram as três músicas. Quando eu vi, foi todo mundo batendo palma e olha, eu morrendo de vergonha, me tremendo. Já era sucesso. Aí, fala em voz linda com vocês. Vamos cantar mais com Geisa Luz. Posso falar? Aqui iluminando tudo no nosso destaque digital de férias. Vamos lá! Bora nós então! Quero entender por que razão tudo acabou. Toda nossa história transformada em dor. Ficou um vazio a insistir dentro de mim. Tudo tão errado assim, não posso aceitar o fim. Se existe amor entre nós dois, não me deixa aqui no chão. Não me deixa aqui no chão, no frio da solidão. Sabe, um grande amor não é bem assim que se desfaz. Merece uma chance, só uma chance e nada mais. Sonhos que sonhamos espalhados pelo ar. Vidas divididas, e como aceitar, e como aceitar. Se existe amor entre nós dois, não me deixa aqui no chão. Não me deixa aqui no chão, no fio da solidão. Solidão. Sabe, um grande amor não é bem assim que se desfaz. Merece uma chance, só uma chance e nada mais. Sonhos que sonhamos espalhados pelo ar. Vidas divididas, e como aceitar, e como aceitar. Se existe amor entre nós dois, não me deixa aqui no chão. Não me deixa. Olha o gogó da mulher. Aqui no chão, no fio da solidão. Geisa Luz. Eu não sei viver sem teu amor. Eu não sei, não posso ficar sem você. Não sei, nem quero viver. Não sei, nem quero ficar sem teu amor. Solta mais uma, porque ela arrebenta. Vai, diretor, solta mais uma aí, que a galera quer curtir. Geisa Luz aqui no Destaque Digital. É férias, é alegria. Vamos curtir aqui na web Rádio Lente Digital. Muito legal. Vem assim, ó. Senti que era paixão quando eu te vi tão linda bailar. Logo eu me encantei com teu olhar, dançando ao som do rubi. Oh, oh. Quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Nascia um novo amor ao som do rubi.
com você dancei. Sei que você também vai poder encontrar onde ele estiver. O amor vai surgir, ele vai te encantar, meu poderoso rubi, meu rubi. Oh, oh. Vem com o rubi, vem. O som que tem o poder de feitiçar o seu coração. Geis, a luz vai cantar, venha dançar, que a festa vai começar. Oh, oh, quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Nasci o peitão. Nascia um novo amor ao som do rubi, com você dancei. Sei que você também vai poder encontrar onde ele estiver, o amor vai surgir, ele vai te encantar, meu poderoso rubi, é o rubi. Oh, oh. Senti que era paixão quando eu te vi, tão lindo a bailar. Olha comigo, vai. Logo eu me encantei com teu olhar, dançando ao som do rubi. Oh, oh, oh. Quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Nascia um novo amor ao som do rubi, com você dancei. Sei que você também vai poder encontrar onde ele estiver, o amor vai surgir, ele vai te encantar, meu poderoso rubi, é o rubi. Eita, meu povo! Rapaz, já sabe, né? Já sabe. Se faltar luz aí na sua casa, chama a mulher que ela vai cantar aí, porque ela é só luz, é só alegria. Rapaz, que vozeirão maravilhoso. Obrigada, obrigada. A galera, olha aí, vão curtindo, vão comentando aqui na nossa Web TV Lente Digital. Vai lá no nosso site, deixa o recadinho na aba, curte aí o nosso Instagram. É bom demais, já sabe o nosso Instagram, hein? Destaque Digital. Vai lá, segue a gente e curta as novidades, né? Falar em novidades, tem a novidade da sua banda, né? Isso. Para depois da pandemia, mas quem quiser contratar, a agenda já está aberta. Já está aberta. Olha aí. Né? Formaturas, casamento, né? A gente está começando devagarinho, né? Por conta da pandemia. Uhum. Mas já está aberta a agenda. Eventos, casamento, aniversário, a gente... Separação... Pode, festa de separação é bom demais, pode chamar. E por enquanto tá fazendo os pocket shows, né? Tô fazendo os pocket shows. A moda agora, né? Não, e aí eu comecei isso na brincadeira, né? É. E o povo começou a gostar e me chamar. Boa. É uma brincadeira boa, porque aí eu fui matando a saudade dos palcos, né? E aí o pessoal quer contratar agora. É. E agora em julho, como é que tá a agenda de julho? Então, tá aberta. A banda, a gente começou agora os ensaios, né, para deixar tudo certinho, porque realmente eu estava parada, porque realmente eu estava desmotivada com a pandemia, uhum. Fiquei desmotivada e aí parei. A maioria das, né, pessoas. Então, eu dei uma parada e estou voltando agora, essas semanas a gente ensaiou, já tem duas datas fechadas, dia 26, e a outra data eu tenho que confirmar com o rapaz, que eu não lembro agora, mas a gente já tem duas datas fechadas e está fechando outra agora, né? Então é isso aí, a gente tá... Com certeza é um show que você não pode perder e nunca vai esquecer. Vale a pena, leve pro seu estabelecimento, tá certo? Pra sua festinha particular, Geisa Luz, uma das maiores cantoras de forró. Não só forró, com certeza, é, né? Moral. Viagem em outros ritmos. Canta também. Canta outras coisinhas também. Tá vendo?
Rapaz, leve ela que é bom demais. Ok? E o CD, alguma coisa assim? Música, você tá preparando? É, falar aqui até, mandar um alô especial pros meninos. Sim, à vontade. Que são meus parceiros, né? Eu não estou sozinha nessa. Então, é, os meninos da banda, que é o Júnior, o Jefferson e o famoso Pé de Ferro, né? Que é o Erenildo. Mandar alô pros meninos aí que estão comigo, meus parceiros. Então, a gente tá fazendo essa parceria aí. Tá, a gente está com planos, né, de fazer um material muito bom para poder divulgar, para poder mostrar para o público, né? E a gente está trabalhando para isso. Né? Aos pouquinhos a gente está começando a colocar para frente o projeto. E essa paixão por televisão, como é que surgiu? Como é que você veio aqui para a Lente Digital? Essa casa maravilhosa. Eu sempre fui muito apaixonada por comunicação, né? E muito, muito mesmo. E aí comecei a fazer jornalismo, né? Estou me formando em jornalismo. Eita! Pô. Olha aí, diretor, está se formando em jornalismo. É moral. Aqui, no nosso Lente Digital. Aí foi quando as portas do Grupo Lente Digital se abriram para mim, né? O diretor fez o convite. Na verdade, eu me ofereci, né? Eu estava muito interessada em fazer parte da equipe, eu já tinha visto alguns trabalhos deles na internet. E aí, pedi a oportunidade, me deram, e eu estou aqui na casa. Olha aí, agora. Coisa boa. É igual a mim, né? Pronto, é um imã, né? É um chama, né? Um show da hora! Eita, deixa eu mandar um alô especial. Alô, Karine Araújo, que está aí no bairro Benfica, todas as quintas curte a gente. A querida Marlene Santos também, um beijo para você, Marlene. Todo mundo ligadinho, a Rosângela Ampúdia, ok? A Ana Kelly, lá em São Paulo, divulga demais o nosso programa e gosta, ela mata a saudade, ela ama a Forró das Antigas também. Que bom. Ela já foi. Um abraço para ela. Então. Ela cantava aqui em banda e foi morar em São Paulo, tá por lá, mas sempre tá fazendo umas lives também, matando a saudade. Ela adora, com certeza, está ligadinha com a gente. E toda a galera aí, a gente vai mandando, daqui a pouquinho eu vou responder. Rapaz, aí, eu quero mensagens. Ouvir a música, vamos parar de conversa? Vá se aquietar, calma aí. Deixa eu vender meu peixe? Tu tá doido? O povo me mata, mulher. Então, gente, um beijo pra vocês. Sintam-se abraçados aqui no nosso programa Destaque Digital na Web TV. Lente Digital, curte a nossa programação. Agora vamos para o comercial, mas antes... Tem o quê? Tem mais música com ela, brilhando tudo. Faltou luz? Ela tá aqui. Chama ela que ela vai. Geisa Luz, aqui no Destaque Digital. Compartilha que é bom. Ia ser apaixonada, hein, legal? Moral. Quem sabe cantar assim comigo, vem. Quando estou em silêncio, ainda recordo. Quando encontro com alguém pra desabafar e distrair os meus pensamentos, até em meus sonhos eu consigo vê-la. Tem coisas que a gente deixa pra trás, mas um dia acabar sofrendo. Bora sim! Não quero chorar, eu vou evitar esconder até dos meus amigos, pra tirar você de vez do meu coração. Mas nada se compara a ti, nada é comparado a ti. São flores para o meu amor, me deixa só te respirar. Mas nada se compara a ti, nada é comparado a ti. Se um dia eu voltar a amar, não será ninguém igual a ti. É moral. É inevitável, não é por acaso. Quando acordo sentindo seus beijos e o calor de cada momento, eu fico sozinho, prefiro dar um tempo. Se você passar, tudo fica e volta logo o amor da gente. Quer me ver chorar pra depois se gabar? Vou parar de lamentar meus sentimentos, meus amigos não querem que eu sofra mais. Mas nada se compara a ti, nada é comparado a ti. São flores para o meu amor,
te respirar. Mas nada se compara a ti, nada é comparado a ti. Se um dia eu voltar a amar, não será ninguém igual a ti. Mas nada se compara a ti, nada é comparado a ti. São flores para o meu amor, me deixa só te respirar. Mas nada se compara a ti, nada é comparado a ti. Se um dia eu voltar a amar, não será ninguém igual a ti. É moral. É aqui, Destaque Digital, Geisa Luz. Nada se compara a ti. Com o Cartão de Todos, você tem tudo para ser mais. Acesso a mais de 7 mil médicos, mais de 270 clínicas particulares, consultas, exames e medicamentos com preço baixo em todo o Brasil. Tem também desconto em universidades e cursos de idioma, opções de lazer, conta digital e muito mais. É muito benefício, pagando bem pouco. Cartão de Todos. Juntos podemos mais. É moral. Eita, que coisa boa! Já estamos de volta com o nosso Destaque Digital. E com ela, Geisa Luz. Aqui é luz pra vida inteira, é música boa, é só alegria. E a galera aí tá curtindo, tá dizendo que eu tô bonitão, né? Mas estão dizendo, eu tô com barriga. O que é que tem? Eu sou apresentador, não sou modelo, então deixe de fazer hora comigo, deixe minha barriguinha sexy. Eu sou apresentador, não sou modelo. Presta atenção. Quero agradecer a você pela audiência. Todas as quintas-feiras, de 20 às 21, é aqui. Liga sua TV, ou então se não tiver em casa, vai lá no smartphone. Já baixou o nosso app? Não, vai lá na Play Store, baixa lá, Web TV, Lente Digital, que tá tudo lindo. E você vai curtir, ó, aquele uma programação massa. A melhor programação da TV cearense é aqui. Grupo Lente Digital de Comunicação de Fortaleza, Ceará, para o mundo. Olha só, mandaram um recadinho perguntando: legal, quero conhecer a Web TV Lente Digital. Então, sinta-se em casa, pode vir aqui, tá bom? Todo mundo vai lhe receber de braços abertos. É a Rita, que eu acho, é isso, no outro programa, ela mandou um recadinho, queria conhecer, né, como toda é uma hora. Web TV. Uma Web TV é linda, é tudo de bom. Seja bem-vinda, vamos marcar, tá bom? Deixa o seu recadinho lá no Instagram do programa e vem pra cá, tá bom? Vamos com mais música? Tem mais música. A galera adora o forró das antigas aqui no nosso programa. Com vocês, Geisa Luz, iluminando tudo! O gogó de ouro da Lente Digital. Cima! Bora nós! Eita! E esse é sucesso pra recordar! Alô, Carlinha, painel de controle, essa é pra você. Isso agora que eu tô assim, ó. Nem sei por que você me disse adeus. Tudo é tão lindo entre você e eu. Porque voltou no fim, você não me convenceu. Acreditar que acabou. Se foi eu, então me diga onde que eu errei. Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe tentar.
tudo outra. Onde que eu errei? Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe tentar tudo outra vez. Tô te esperando, diz que vai voltar. Tô ansiosa pra poder te amar. Fica juntinhos e nunca mais nos separar. Se foi eu, então me diga onde que eu errei. Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe tentar tudo outra. É moral. É Janisa Luz aqui no Destaque Digital de Férias. É bom demais. Pra toda a galera de Calcaia, Maranguape, um abraço. Vai compartilhando. Não sei por que você me disse adeus. Tudo é tão lindo entre você e eu. Porque voltou ao fim, você não me convenceu. Essa história que você falou, deixe tentar tudo outra. Onde que eu errei? Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe tentar tudo outra. Onde que eu errei? Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe vai compartilhando que tem mais Jairza Luz aqui pra você. Mais sucesso aqui no nosso Destaque Digital de Férias. Manda ver, meu povo! Bora! Essa é boa demais, essa é boa demais! Eita, essa todo mundo gosta, viu? Legal! É, de janeiro a janeiro é nós aqui no Web. Lente Digital, de Fortaleza, Ceará, para o mundo! Sucesso! Bora comigo, vem. É moral. Quero você por inteiro, só pra mim. Eu digo pra mim. Vem amor, vem ligeiro, me seduzir. Não dá pra dividir com ninguém. É só meu, seu amor. Vai ser marcação cerrada. Aonde você for, eu vou. Quero você de janeiro a janeiro. Eu vou pegar no seu pé. Quero você, meu homem, pra ser sua mulher. Oh, oh, quero suas pernas em minhas pernas. Quero sua boca em minha boca. Se teu violão tô dedilhando, me deixa louca. E você tem direito sobre mim pra fazer o que quiser. Você abriu todos os caminhos pra me fazer mulher. Jamais vou me cansar dessa paixão. Você é meu primeiro e derradeiro amor.
Eu ando com seus pés, me dê as mãos. Por isso, onde você for, eu vou. Quero você de janeiro a janeiro. Eu vou pegar no seu pé. Quero você, meu homem, pra ser sua mulher. Sua mulher. Quero suas pernas em minhas pernas. Quero sua boca em minha boca. Se teu violão tu dedilhando me deixa louca. É moral. Isa Luz aqui no Destaque Digital. É bom demais. Vai compartilhando aí. Que tá bom demais. Toda hora. Que é sucesso, meu irmão! É isso aí, Isa Luz, aqui no Destaque Digital. É show! E essa todo mundo conhece também. E vai cantar comigo assim, ó. Vem! Se você eu não teria motivo algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração. Pois eu te amo demais. Seu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais. Então vem, então vem. E vem que eu te quero, amor. Eu sempre fui e sou. Essa bailarina cantar. Ela adora. Amor. Canta com vocês, meu povo. Não deixe tudo pra depois, o que houve entre nós dois, só o tempo poderá dizer. Só o tempo, viu, legal? Só o tempo, só o tempo. E o tempo hoje tá bom demais, tá bom. Aqui no Destaque Digital. Pode aplaudir, pode gritar, pode tudo, porque hoje é dia dela. Geisa Luz, a galera pediu, ela está aqui firme e forte. Tá gostando do programa? Demais. Eu só quero mandar um alô. Sim. Pro meu namorido. Olha. O Marcelo. Pode mandar que ele tá longe, tá em casa tá assistindo. Tá em casa assistindo, live. Se eu não mandar alô para ele, ó. É o produtor. É o produtor, ele fica me acompanhando, então... É isso. Beijo pra você, viu, meu amor? Ele não gosta não do movimento? Ele tá começando a se familiarizar. Eita. É, tá começando a gostar do negócio. Vai cantar? Vai cantar também? Rapaz, ele nunca foi da área não, mas tá começando a querer começar... Mas ele é mais do negócio de controlar som, essas coisas aí, sabe? Tá bom. É, vai controlando o som. Controla o som, meu filho. Controla o som! É. Oh, coisa boa. Olha, eu tô encantado com o seu repertório, que né? Bom. As músicas altamente selecionadas. Que bom. É, ninguém fica parado. Não. A Alcindor de Furtado não fica parada, de jeito nenhum. Ela adora, ela adora. Ela ama. Geisa, quero te convidar agora para assistir um quadro que a gente vai rodar agora. É o quadro Destaque Surpresa. Na hora. Isso. Show. E hoje temos o público manda, né, para a gente poder... Né, homenagear. E hoje a nossa homenagem vai para uma pessoa muito especial que está aqui nos vídeos. E essa pessoa é uma pessoa guerreira, lutou, sabe o que quer. Essa é um pouco da história dela, né? Então, o nosso Destaque Digital de hoje, só um minutinho, e daqui a pouquinho vai ter Geisa para vocês cantarem. Pode rodar, diretor! Olá, bom dia, me chamo Jeane, sou irmã da Geisa. E o que falar da Geisa? A Geisa, ela é uma pessoa maravilhosa, ela é uma pessoa carismática, uma pessoa amiga. Ela é uma grande profissional em tudo que ela faz, tanto na área de jornalismo como na
profissão de cantora. O jornalismo foi uma das coisas que ela sempre sonhou, né? Ela sempre quis entrar no grupo de jornalismo e conseguiu, né? Eu sempre confiei no seu potencial, sempre achei que ela ia conseguir entrar no grupo de jornalismo, né? E ela, como cantora, quem a conhece sabe que ela canta com a alma, que ela canta com o coração, desde novinha que ela canta, ela adora cantar. E é o que eu desejo para ela, muitas felicidades, muito sucesso na vida dela, que ela continue sendo essa pessoa batalhadora, essa pessoa guerreira que corre atrás de tudo que quer. E o que eu desejo lhe dizer, minha irmã, é que eu te amo muito e que você sempre seja assim, essa pessoa alegre, né? E muito sucesso, muito, muito sucesso na sua vida. Tenha um bom dia e obrigado. É coisa boa! Você está no nosso Destaque Surpresa! Cara, assim... Fala um pouquinho dela. Meu Deus, a minha irmã, assim, pra mim é tudo, né? Meus irmãos, eu tenho ela e tenho outro irmão, né? Que é o Caçula. É muito especial pra mim, a Jeane e o Jair, né? Então, ela também cantava comigo, já que chegou a cantar comigo nas bandas. E aí, como eu fui a única que levei para frente e ela parou. Mas se você ver a voz dela, coisa mais linda. Já deu para sentir. Linda, linda, linda a voz dela. Ela cantando é uma coisa maravilhosa. E aí a gente faz as brincadeiras, às vezes, de família. Eu e ela canta, o menino também, o Jair. O Jair também é cantor. Então é isso, a família fala toda me cantou. Jeane, eu te amo também. Um beijo, viu? Falar em sentir, sinta mais emoção. Bora. Obrigada, obrigada pela homenagem, viu, legal? Olá, eu me chamo Nazaré, sou a irmã mais velha, né, da Geisa. E quando a Jeane me falou sobre fazer esse vídeo para a Geisa, então assim, o que falar da Geisa? A Geisa é uma pessoa que sempre foi muito determinada, né, sempre muito destemida, sempre muito decidida com o que quer. E desde pequena, ela sempre gostou de música, né? Então eu lembrei de uma historinha. Quando ela era pequena, assim, tinha seus 6, 7 anos por aí, que eles iam para o interior, né? Que o pai ia com eles para o interior. E ela gostava muito de cantar, né? O pai tocava violão e eles ficavam cantando. Ela, a Jeane e o Jair. Ela sempre se destacava. E a gente, né, da família, já ficava esperando, né, ela cantar. E uma das músicas que ela gostava de cantar era aquela música do Sol Meio Desbulhado, né? Então, assim, a gente achava muito bonito, porque ela é muito miudinha, né? Muito magrinha. E ela cantava essa música e era toda se peneirando. E aquilo era muito lindo para nós. Então, assim, eu me lembrei muito disso, né? Eu também era bem pequena. Mas eu me lembro muito disso que ela fazia quando ia para o interior, né? Que era essa parte de cantar. A gente se reunia num quartinho lá no meu avô e eles ficavam cantando, né? Tanto ela como o Jair, como a Jeane, né? O pai tocando violão e eles cantando. E era aquela festa. Nazaré, então é isso. Nazaré, também te amo, viu? É só me desbuiar, né? É, minha irmã também, mandar um beijo para ela. Ela é minha irmã por parte de pai, né? Mas para mim é sangue total. Com certeza. Porque é uma pessoa muito especial para mim também. Tem mais gente. O povo te ama, o povo te adora. Solta aí. Tem mais, gente. Tem mais surpresa. Oi, Geisa. Estamos aqui hoje para falar para você o quanto é importante ter sua amizade, dizer que adoramos sua voz, que você é uma pessoa maravilhosa, e desejar a você todo sucesso e toda felicidade do mundo. Ai, que Deus te abençoe. Beijo. Pessoas altamente abençoadas. Assim como o meu ciclo de amizade, graças a Deus, é muito abençoado. Explode o coração, explode o coração. Legal, mas... legal. Que surpresa foi essa? Gostei. Agora o coração vai explodir é agora. Roda aí, diretor. Olá, boa tarde. Eu me chamo Zuleide, sou a mãe da Geisa, né? E quero dizer muito obrigado pela oportunidade, né? Que eu estou tendo de falar um pouco sobre minha filha, né? Olha, a Geisa é uma pessoa extremamente carismática, né?
Ela é muito alegre, muito introvertida, gosta muito de animar as pessoas, de divertir as pessoas, de se divertir. A paixão dela é a música, né? E é assim, a Geisa, ela é também uma pessoa prestativa, né? Ela gosta muito de ajudar as pessoas, né? Mesmo sabendo, sem pensar em receber nada em troca, porque ela sempre foi assim, sempre gostou de ajudar, né? E o sonho da Geisa, que eu acho que vocês já sabem, era ser cantora, né? É, ser cantora. Ela é uma cantora excelente, mas ela nunca subiu assim na vida, assim, para ser uma cantora de destaque, até porque eu mesma reconheço que eu até atrapalhei a carreira dela, né? Atrapalhei muito porque, por motivos de fé, né? Por motivo de fé, mas isso não vem ao caso. Eu quero dizer que ela é uma menina muito trabalhadora, muito, ela luta pelos seus objetivos, quando ela quer uma coisa, ela corre atrás, né? E agora ela está tentando aí seguir a carreira de jornalista, tem o meu maior apoio, né? Eu sempre incentivo ela, meu apoio, meu incentivo para ela. E Deus ajude, Deus abençoe, que tudo dê certo, que é o sonho dela, né? E que ela realize esse sonho, né? Com a ajuda também de todos vocês, amigos dela, colegas de profissão também, que batalham pelo mesmo objetivo. E ela merece, a Geisa, ela merece, porque ela é lutadora mesmo, é guerreira, é uma pessoa mesmo que batalha mesmo e vai até dar certo, né? E eu creio que vai dar certo, né? Que tudo isso vai dar certo, que ela merece. É isso que eu tenho que dizer. Tenho muitas outras coisas para falar sobre ela, mas se eu for falar, o tempo não vai dar, né? Então, muito obrigada pela oportunidade. Que coisa linda, quero agradecer aos seus familiares. Meu amor da minha vida, meu amor, é tudo para mim, tudo. Se eu lhe contar que era muita gente que queria mandar vídeo, poxa, teria que ser assim, umas 2 horas de programa, né? Mas em nome de toda a família, né? Que entraram, que mandaram os vídeos, tinha mais gente, né? Mas o tempo pouco, né? Pois é. Quero agradecer a todos pelo carinho. Deu para sentir na pele. Mas os poucos representaram os muitos. E, né? Porque esse pessoal que falou aí para mim são pessoas especiais. Só faltou aí o Marcelo também, né? Mas é isso, são pessoas especiais, pessoas que eu amo demais. A minha mãe, sem explicação. Tem histórias muito engraçadas com a minha mãe, né? Histórias muito engraçadas dela chegar a me tirar de cima de palco, eu cantando e ela, vamos para casa. Entendeu? Vamos para casa. Eu, mãe, eu tô cantando, vamos para casa. E ela me levar e a banda ficar lá tocando. Então, mesmo assim, eu amo demais assim. Não sei nem explicar o amor que eu sinto por ela. Qual obrigada. Qual o nome da sua mãe? É Zuleide. Dona Zuleide, um abraço especial do Digal e todos do programa Destaque Digital. Pra a senhora, minha filhinha. Dona Zuleide agora só tá famosa. Está aqui no Destaque Digital. Pra todo mundo. É moral. Pra suas irmãs também. A Jeane. A Jeane, né? E a Nazaré. Que nos tratou tão bem. Pessoa maravilhosa. Um beijão pra vocês. O André Juraci, beijo pra vocês. Mandar um beijo também pra minha filhinha. Olha a aí. Ana Beatriz, ela tem 6 aninhos. Ela diz que não vai ser cantora, ela vai ser doutora de animais. Olha aí, tem que ser igual a Fly Pessoa, né? É veterinária e cantora. Isso, pois é, então. Beijinho pois pra é. Ela. Fala em cantar, vamos cantar. Bora, vamos comemorar essa alegria agora com Geisa Luz, cantando mais pra gente no Destaque Digital. Obrigada, gente. Obrigada, legal. Vamos nessa, Brasil! Fiz você pra mim, meu brinquedo, meu anjo querubim, meu segredo guardado só pra mim, meu amor mais louco. Até de tanto amar, fiz também algo pra gente ninar, uma criança pra gente adorar, tudo no sufoco. E você não gosta mais de mim, vem dizer que eu não soube dar amor, e achar que a vida é mesmo assim.
cada um leva um baixo sofredor. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Sururu, camarão, pisadinha de caju, dança rumba e até maracatu pra te fazer feliz. Fui até Natal, Salvador, Paraíba, Pacapau. Em Belém você quase passou mal e eu te fiz feliz. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor e achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Chora essa é moral. Cama não, fiz a cidade de caju, dancei rumba e até maracatu pra te fazer feliz. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor e achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Eita, forró bom! Hoje é isso, aqui no Estado Digital. Estourou pro mundo! Que coisa maravilhosa! Rapaz, eu tô assim encantado. O jeito que ela canta é uma suavidade, uma beleza. Eita, que coisa boa! Só tenho a agradecer demais, demais, legal estar aqui. Pela primeira vez, espero que venha mais vezes aqui. Fazer. Com certeza, é da casa, está em casa. É um prazer enorme, viu? Não, muito obrigada. Eu quero agradecer em nome de toda a diretoria do nosso programa, diretoria da Web. Da Web TV Lente Digital também. Rapaz, eu fiquei emocionado com isso aí. Não, rapaz, esses vídeos maravilhosos. Rapaz, se você ficou, imagine eu. Eu é porque eu sou uma pessoa altamente difícil chorar. De chorar. Eu sou uma pessoa... Mas eu fiquei aqui me segurando. Porque eu sou meio dura para chorar. Nós sentimos você. Quero agradecer mesmo, de coração. Muito obrigado. E quem quiser te seguir, vai lá no Instagram é isso? Instagram, Geisa, arroba Geisa Luz. E o Facebook é Geisa Cavalcante. Né? Então tem essa diferençazinha aí. Um é Geisa Luz, Instagram, Jeysa. E o Facebook é Geisa Cavalcante. Anotou aí? Bem anotadinho. É sucesso. Então, tá vindo aí com a banda, né? O projeto. A banda, tá preparando. Já podem ligar pra deixar sua data preparadinha pro final do ano. Tá, né? Passando o telefone aí do tá, meu e o do Júnior. Passa tudo, olha. Pronto, aí. É só falar comigo ou com o Júnior. Alô, Júnior, cadê você, pronto, meu irmão? Júnior é meu parceirão aí que tá abrindo esse projeto junto comigo. E vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Galera, está chegando o final do nosso programa. Ah, diretor, tá chegando o final. Eu amo tudo isso aqui. Eu já fico assim, ó. Empolgado para a próxima quinta-feira, que vem mais atrações, porque é férias aqui no Destaque Digital, né? Quero agradecer a todos que mandam mensagem, que falaram super bem do nosso mês junino, do mês passado, que fizemos a diferença na televisão cearense, trazendo os melhores do mundo junino, passou aqui no nosso programa. Foi bom toda demais. Hora! Amei demais! Eu amo tudo isso! E você que tá em casa, que canta, tá bom? Não deixe seu CD guardado, meu filho. CD não é para ficar guardado, é para tocar. E aí, vem para cá.
Vem para cá, entra lá em contato no nosso Instagram, estou esperando vocês. Fala com a gente, marca uma data aqui com a gente. Vem participar do nosso programa, tá bom? Não fique em casa. Geisa Luiz, muito obrigado a todos vocês. Se liguem na programação da nossa Web TV Lente Digital, que está massa demais, e também na nossa rádio Lente Digital, 24 horas no ar para você. Muito obrigado, e vamos terminar com música. Eu vou terminar dançando aqui. Vamos nessa! Valeu, minha gente, até quinta que vem. Boas férias e cuidado, hein? Cuidado nessas férias. Ah! Olha a máscara e o álcool, hein?